Falando de proteínas, hoje em dia, por exemplo, temos também a possibilidade de comprar elas separadas. Aquelas que são chamadas whey proteins, tem de vários tipos. Temos aquela que é chamada de WPCE, depois temos WPH, aquela que é a WPI, no? Isolada, ou seja, proteína do soro do leite concentrada, proteína do soro do leite idratada e proteína do soro do leite isolada. Ok, qual è la differenza entre una e outra? Perché usa una e outra? Aliás, temos vários tipos, temos com concentração a partir de 80% até chegar à concentração do 90%. Aconselho sempre trabalhar com aquela de concentração de 90%. Por quê? Porque mais concentrada, menos quantidade. Teremos que ver o preço. Agora, pessoalmente, aconselho de usar o a idratada o a isolada. Perché? Perché primeiro sono mais solubili, ou seja, si derrete meglio na água, especialmente a idratada, no? Idratada che quer dizer che già una parte della è ligada con una pequena parte di acqua, è sempre in po', non sarà liquida, ma idratata, no? Quer dizer isso, ou seja, che già tem una pequena parte di acqua, então ela sarà ainda mais afim à água, se ligará muito melhor cá. Ou podemos pegar também comprar isolada, sempre lembrando 90%.